Deus que me criou, me quis, me consagrou para anunciar o seu amor. Você sabia que a Igreja do Rio Grande do Sul mantém um projeto de missão em Moçambique há quase 30 anos? Você também pode fazer parte desta missão. Nos dias 27 e 28 de maio, a coleta de Pentecostes de todas as comunidades do nosso estado será enviada para esta missão. Por isso, a sua oferta é fundamental. Para saciar, fazer brotar. A missão é de todos nós, no envio, na oração e na partilha. Não esqueça, dias 27 e 28 de maio, envie sua contribuição para a missão em Moçambique na coleta de sua comunidade. Somos todos missionários e missionárias. É missão de todos nós. Deus chama, eu quero ouvir a sua voz.